E a luta entre o Whindersson Nunes e o Popó agitou a internet. E claro, rendeu muitos memes engraçados. Os memes estão mais engraçados do que as piadas do Whindersson. É verdade, pé de pano. Você tem razão. Podemos ver aqui, segundo a reportagem do site Pleno News, que fala: Popó dominou o ringue, mas luta terminou empatada. Vamos dar uma olhada aqui nos memes rapidamente, né? A começar com esse aqui do Casimiro, que fala, né? Essa imagem é muito forte. Aí temos aqui os dados do Whindersson Nunes. 0 lutas contra 43 do Popó Freitas. 0 vitórias contra 41 dele, né? Do Popó. 0 nocautes, 34 do Popó. Agora uma coisa chama atenção, pé de pano. Você sabe o quê? O Whindersson tem mais chifres. O Popó não tem nenhum. É verdade, pé de pano. O Felipe Castanhari comentou: simplesmente o homem que lutou com o Popó e conseguiu ir embora sem ser carregado. Aí tem aqui o Whindersson Nunes. Aí tem aqui momentos antes da desgraça acontecer. Lutou como nunca, meu mano, Windows. Aí diz que ele morreu, pé de pano. Muita criatividade da internet. Estão chamando ele de Windows, né, ao invés de Whindersson. Aí tem mais aqui, né? De boa, man. Aí tem o Whindersson aqui. Parece que a luta foi séria, hein, pessoal? Realmente, o Whindersson, ele aguentou bastante. Parabéns pro Whindersson, né? Eu achei que, tipo, o Popó ia pegar leve, mas ele pegou bem pesado, realmente, né? Tanto é que você vê as imagens aqui, ele sangrou de verdade. Aí o Lance, né, comentou aqui: Windows XP e cavalo de Troia. Eu amanhã, depois de ter me metido na briga do meu amigo. Ah, tá tudo inchado ali, ó. Vaza foda a luta de Whindersson contra Popó. Aí temos aqui o Whindersson no chão, pé de pano. Esmagaram ele! Sim, pé de pano. Tá lá igual o seu Madruga. Aí o Marcos Mion comentou: na boa, o Whindersson está fazendo pelo boxe brasileiro que ninguém que não seja profissional conseguiu até hoje. Evento lotado, pay-per-view bombando, estão falando de boxe de novo. Realmente, né? Os memes estão aí e tal, mas o Whindersson mandou bem, hein? A audiência ficou enorme e foi bem legal mesmo. Entretenimento puro. A Tata Werneck disse: me empolguei com a luta do Win. Eu desafio Luciana Gimenez no ringue. Aí tem gente aqui falando: feliz do Whindersson ter sobrevivido, mas preocupado com a mão do Popó ter saído muito machucada. Aí compararam ele com o seu Madruga. Sim, pé de pano, tem razão, ó. Depois da luta, o Whindersson vai dormir assim, igual o seu Madruga quando apanha da Dona Florinda. Foi tranquilo, diz aqui, né? Aí explicando porque o Whindersson aguentou apanhar tanto do Popó. É, quem se lembra do futebol, né? O Barcelona contra o Bayern de Munique, né? Sendo que o Popó seria o Bayern. E o Whindersson, o Barcelona. O Whindersson após a luta contra o Popó. É um campeão igual o seu Madruga, pé de pano. Olha só, antes e depois da luta do Whindersson Nunes. Vazou o Whindersson saindo da luta. É lá, pé de pano. Igual o seu Madruga. Ele apanhou feio, hein? Sim, apanhou feio. É como se fosse o Whindersson Nunes, ele ser o seu Madruga e o Popó ser a Dona Florinda, né? Aí também as comparações com o Windows, né? O Whindersson quando chega em casa, né? Solucionar problemas. Todo mundo chamando ele de Whindersson Nunes ou Windows Nunes. Windows no momento. Muito bom, muito bom, muito bom. Então é isso, pessoal. Os melhores memes na internet, você vê aqui, né? Olha só essa comparação com Street Fighter. O Whindersson apanhou feio, mas parabéns pro Whindersson que aguentou bastante e conseguiu cativar a audiência. Só se fala nele, né? Então é isso. Vamos ficando por aqui e até o próximo vídeo. Comenta sua opinião sobre tudo isso. Valeu!